Olá, sejam sempre bem-vindos. Eu sou o professor Paulo, aqui do Cerrado, e esse é o podcast Geografia Popular, e já estamos no ar. Salve, salve, queridas e queridos ouvintes, estudantes, sobreviventes desse mundo muito louco, né? Enfim, turma, hoje eu quero apresentar uma novidade para vocês. Já tem um tempo que eu tô pensando em trazer novos quadros aqui pro Geografia Popular, algo além das nossas aulas regulares que vocês estão acostumados. Pois bem, dizem que dá azar falar das coisas antes de estar tudo fechado, né? Mas como eu não aguento, eu vou adiantar para as senhoras e para os senhores que tem uns 3 projetos que já estão quase saindo do papel e logo mais estarão por aqui. E eu realmente espero que vocês gostem. Um dos quadros eu pretendo chamar de Biomas do Brasil, onde a cada aula eu quero estudar com vocês um bioma brasileiro, sempre na companhia de um geógrafo ou biólogo que vive no bioma estudado. Então, por exemplo, na aula sobre o bioma da Caatinga, eu vou convidar um professor ou professora que vive na Caatinga para trazer para a gente todos os mínimos detalhes. Eu acho que vai ser bem legal. E tá para sair também um outro quadro que deve se chamar Conexões, onde a ideia é que a cada aula dessa série nós iremos conhecer um povo ou um país diferente do mundo. Então nós vamos da Angola ao Irã. Vamos conhecer desde o povo curdo na Ásia até os povos indígenas do Brasil. E eu confesso que eu tô super empolgado para sair logo essa série por aqui. Contudo, porém, entretanto, para não ficarmos só no campo das ideias, eu quero estrear agora com vocês o Vozes do Brasil, o mais novo quadro do Geografia Popular. O objetivo desse quadro é apresentar para vocês algumas falas e discursos importantes na história do Brasil. Também vamos fazer a leitura de cartas históricas e apresentar os sons dos movimentos populares e sociais. Em resumo, as vozes e os sons do Brasil que gritam e geralmente não são ouvidas. Eu sempre fui muito ligado a sons, áudios, música. Não é à toa que eu tenho um podcast, né? E, portanto, a ideia é trazer esses sons importantes do Brasil aqui para dentro do Geopopular. Eu não sei se eu consegui explicar muito bem esse quadro, mas daqui a pouco vocês vão entender melhor na prática. E, por favor, turma, depois vocês me contam o que vocês acharam dessas ideias, lá no Twitter ou por e-mail. Os meus contatos estão sempre na descrição. Dito tudo isso, vamos começar. Nessa estreia do quadro Vozes do Brasil, eu vou trazer para vocês um discurso do senador Fabiano Contarato, da Rede Sustentabilidade, eleito pelo Estado do Espírito Santo. O senador Contarato é o primeiro senador da República assumidamente homossexual. E nessa fala que eu vou apresentar agora, ele aborda algumas das dificuldades e discriminações sofridas pela comunidade LGBTQIA+ no Brasil. É importante lembrar que o nosso país é extremamente violento com a população LGBT. Há 12 anos consecutivos, o Brasil lidera o ranking de país que mais mata transexuais no mundo. Para vocês terem uma ideia, apenas nos 9 primeiros meses de 2020, 124 pessoas transexuais foram mortas no nosso país. Dados oficiais. Assassinatos, marginalização econômica, discriminação, rejeição familiar. Essa é a triste realidade enfrentada por parte significativa das pessoas homossexuais e transexuais. Uma realidade inaceitável que está se agravando ainda mais no atual governo federal, que é abertamente homofóbico. Nesse cenário terrível, a fala que iremos acompanhar do senador Contarato
torna-se ainda mais relevante e espero que provoque em vocês uma reflexão, assim como provocou a mim. Pelo menos essa é a proposta. Portanto, o objetivo desse primeiro Vozes do Brasil é dar visibilidade à causa LGBTQIA+, que sempre terá espaço aqui no Geopopular. Então fiquem aí com a voz do senador Fabiano Contarato, em discurso na Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal em Brasília, no dia 25 de agosto de 2021. A gravação foi feita pela TV Senado. Mas eu quero aqui tomar a liberdade de fazer um depoimento pessoal, expondo minha vida pessoal. Eu sou casado, eu tenho um esposo, o Estado me deu uma certidão de casamento, sempre sonhei em ser pai, mas sempre achava ser difícil, porque vivemos num país sexista, homofóbico, racista, preconceituoso, misógino, xenofóbico. E achava que esse sonho seria distante. Sempre fui criado numa família católica e sempre foi perseguido por uma voz constante, senador Cajuru, em que as pessoas falavam, eu passei com 23 para 24 anos para delegado de polícia, feito pela USP São Paulo, estou falando isso por vaidade, passei em primeiro lugar, eu focava muito no estudo porque eu achava que eu estava errado. Eu ia para, senador Nelsinho, eu ia para a igreja, ajoelhava e chorava, pedindo para que Deus mudasse aquilo em mim. Quando eu aprendi que efetivamente, e só pude me dar a liberdade de ter minha primeira relação homoafetiva aos 26 anos de idade. Então sonhar ser pai parecia ser muito distante, porque essa casa fecha constantemente as portas para a população LGBTQIA+. Prova disso que todos os direitos dessa população não se deram aqui por lei. Direito ao casamento, direito à adoção, direito ao nome social, direito à declaração de imposto de renda, direito ao recebimento de pensão, direito de doar sangue e criminalização da homofobia. São alguns direitos. Nenhum se deu pela via adequada. Porque essa casa, sistematicamente, fecha a porta para essa minoria, que eu não chamo de minoria, eu chamo de maioria minorizada. Assim, quando se falam das mulheres, 52% da população brasileira são de mulheres. Elas não são minorias. Elas são maiorias minorizadas. Quando se fala dos índios, dos quilombolas, das pessoas com deficiência, eu fui eleito, foi para essas pessoas. E aqui eu quero dar esse testemunho de que eu casado, me habilitei, Deus me deu o meu anjo Gabriel, com 2 anos e 8 meses. E quando entrei com o processo de adoção na vara da infância e juventude, um membro do Ministério Público teve a ousadia de escrever na promoção de que ele era contra, porque a filiação no Brasil só poderia ser resultante, um filho só poderia ter a filiação, um pai ou uma mãe. Jamais dois pais. E ainda usou a expressão, pior ainda, filho de duas mães. Vocês não sabem o que é ouvir isso. Vocês não têm noção do ato de violência que isso me atinge e atingiu a minha família, porque com 1 mês, Gabriel, papai. Com 1 mês, Gabriel já chamava Rodrigo de papai. E eu tinha acabado de ser eleito senador da República. E eu tinha que vir para cá, senador Anastasia. E todas as vezes que eu precisava, eu tinha que autorizar o meu esposo a trazer o nosso filho. Porque um promotor de justiça, que está ali para cumprir aquela premissa que está no artigo 3º, que um dos princípios, um dos fundamentos da República Federativa do Brasil é promover o bem-estar de todos e abolir toda e qualquer forma de discriminação. Ele foi preconceituoso, ele foi homofóbico e me causou um dano irreparável. Um dano que não se paga com dinheiro, um dano emocional. Porque o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente estabelece que tem que se analisar o bem-estar da criança.
Em nenhum momento aquele promotor de justiça pensou no meu filho. Ele não pensou no meu filho. A juíza sentenciou e determinou a dupla paternidade. Ele, não satisfeito, apelou e foi para o Tribunal de Justiça. E o Tribunal de Justiça, a unanimidade, manteve a sentença determinando a inscrição da dupla paternidade. Em pleno século XXI, eu fui vítima disso, senador Cajuru. Mas eu, como o presidente gosta de usar o hino, eu também usei. Verás que um filho teu não foge à luta. Esperei transitar em julgado e representei esse membro do Ministério Público. E aqui eu quero fazer uma ressalva, que esse comportamento não coaduna com a função, a instituição Ministério Público. Jamais isso é exceção. E busquei a tutela jurisdicional do Estado. Eu bati a porta como um simples cidadão, junto ao Conselho Nacional do Ministério Público. E ali, foi ali, que eu nunca tinha encontrado na minha vida Dr. Rinaldo, como nenhum conselheiro. E foi ali que foi decidido uma suspensão de 5 dias ao promotor de justiça. Naquele momento, eu verifiquei que aquilo que a minha mãe dizia, que os atos falam mais que as palavras, eu pude constatar na minha pele, senador Zequinha. Por mais que as pessoas tenham divergências ideológicas, mas nós temos que entender que essa vida é muito rápida, que a digital, qual é a digital que nós vamos deixar aqui para os nossos filhos, para as nossas filhas? Agora, na pandemia, Deus nos deu Mariana com 1 ano e 10 meses. E, novamente, entrei na mesma vara para a dupla paternidade. Caiu para o mesmo promotor, que agora mudou completamente a manifestação, aquecendo, determinando, concordando com a dupla paternidade. Eu tive que expor minha família. Eu tive que me expor, senador veneziano. Isso não é fácil. Hoje eu sei o que é local de fala, porque só quem passa sabe efetivamente como dói um comportamento homofóbico, racista, preconceituoso, misógino. Só quem sofre isso. Então eu queria fazer um apelo aos meus queridos senadores e senadoras. Se por pior criminoso a Constituição Cidadã diz que ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado da sentença penal condenatória, quem somos nós para recusar qualquer um dos 5 sabatinados que aqui estão? Não sejamos levianos, não sejamos injustos, não cometemos injustiças que jamais queríamos sofrer. Sejamos empáticos, vamos nos colocar na dor do outro. Então, doutor Rinaldo e todos os demais 4 sabatinados, tenho em mim um humilde senador que está com as portas abertas na defesa intransigente da instituição chamada Ministério Público, porque eu tenho orgulho de dizer que essa é uma das instituições que mais luta para a manutenção e defesa da democracia brasileira. Finalizo, para não ser delongo, que já foi muito complacente comigo, meu querido senador Anastasia. Como eu amo, eu acho que eu caí no direito, senador Lucas, por acaso, que eu amo literatura. E aí eu quero fazer uma homenagem a Mário Quintana, porque às vezes, senador Carajuru, a gente vê aqui nessa casa tanta vaidade, senadores que gostam de status, cargos, funções, salários. Minha gente, a pandemia está aí. Essa vida é muito curta. Eu não sei se eu chego em casa. Eu não sei se eu vou conseguir voltar para o Espírito Santo e encontrar meus filhos, que são a razão da minha vida. Para vocês e para todos que estão nos ouvindo, eu quero saudar com uma poesia do Mário Quintana, que diz: a vida são deveres que nós trouxemos para fazer em casa. Quando se vê, já são 6 horas. Quando se vê, já é sexta-feira. Quando se vê, já é Natal. Quando se vê, já terminou o ano. Quando se vê, já não sabemos mais por onde andam os nossos amigos. Quando se vê,
perdemos o amor da nossa vida. Quando se vê, já passaram 50 anos. Agora é tarde demais para ser reprovado. Se me fosse dado um dia uma oportunidade, eu nem olharia o relógio. Eu seguiria em frente, diria para os meus amigos, olha, vocês são extremamente importantes para mim. Eu seguraria o meu amor, que está muito à minha frente, e diria, eu te amo. Dessa forma eu digo, não deixe de fazer algo que goste, devido à falta de tempo. Não deixe de estar com quem você ama, por puro medo de ser feliz. A única falta que será desse tempo, que infelizmente não voltará mais. O que vão dizer de nós? Seus pais, Deus e coisas tais. Quando virem rumores do nosso amor. Baby, eu já cansei de me esconder entre olhares e sussurros com você. Somos dois homens e nada mais. Eles não vão vencer, baby, nada de ser em vão. Antes dessa noite acabar, dance comigo a nossa canção.